IPTV. Essa droga é bonita, né? A tomar no cu, velho. Esse Zagon é bonito pra caralho, velho. É, aqui é sinistro. Não tô pegando nada. Ô, Wario, tu consegue escutar a rapaziada no Discord? Eu fiz umas mudanças aqui. Beleza.
Falta quanto pra tu? Vocês têm quantas já feitas? Iniciar o Discord, velho. Fala aí. Não tá saindo a porra do áudio, velho. O desgraça. Eu odeio o Discord, velho. Esse é baratinho, pô. Discord é cheio dos bugs, cara. Morre, filha da... Não, velho. Puxa lá. Porra nenhuma. Vai lá, testa lá. As alavancas que não servem pra porra nenhuma. Peraí, deixa eu corrigir o erro aqui do Discord, velho. Tem que entrar no site do Discord, cara. Thank you.
Olha aí agora, Jonathan. Alô? Fala aí, Jonathan. Oi? Agora tua voz sai, Antes a minha não tava saindo. Deixa eu pegar um pizza. Vamos lá no respawn novo? Queen, não sei o quê. Wagview? Hã? Wagview? Quag viu isso aí mesmo. Quem tá lá? Por aqui? Nós. Rauk. Vamos Rauk. indo, pusa e cola lá. Quero deixar um. Mas daí eu coloco um, ele fica um janeiro. Copie a formatação dele do 1 aqui. Vai no Como assim? num vai num outro, agora clica aqui. Não, né? Essa é em outro que esteja certo, daí tu vai copiar a formação. Agora tu bota em cima do que tá errando. Clica isso. Essas árvores mortas aqui. Tá, por que não deu e o outro deu? Ó, deu agora. Ah, copia aí. E agora tu cola ali. É. Mas tá. É que tá assim, 3,4. 3 underline 4. Então daí tu. Agora tu bota 3. Bota 4, não sei. Eita, caralho, tu bate. Ah, bichinho bate, meu. Brinca com ele. Não sabe onde é, João? Vou pegar um negócio ali pra comer,
tá lá. Silver Arm. Eu tinha mutado aqui, não sei como. Oi. Bora. Mortou. Aí é o cu. Fazer as marcações bonitinhas aqui no mapa, né? Pra quem sabe, né, um dia não morrer. Faz só. Ah, valeu. Lava rádio. Ah, na verdade, quem cagou foi você, né, mano? Não, ele que me atrapou ali na pedra. Não, isso aí você reclama com o mapa, velho. Por que a gente veio por aqui, velho? Eu também tô. Tu fez toda uma volta da outra vez e agora tá, sei lá, talhando aí, sei lá o que fazer. Acho que por aqui a gente não tem como passar pra lá. Vou ter que dar a volta todinha. Nem por cima? Pior que é bloqueado aqui essa porra. Não entendo, velho. Olha o mapa que ele vai, véio. Eu acho que ele fechou ali sem querer, eu acho. Boa, rapaziada. Essas arvorezinhas do caralho. Lá nos Gekizá, lá, com as plantas. Você acha que dá pra passar por lá, mas não dá porra nenhuma, não, velho. Com bisteca aqui, o Luro 5, velho. Aí, você é o pai do bloco, né, mano? E ele é o pai da cura. Não podia me dar. Carne do meio-dia parada, pelo menos bem. Cara, substituíram um monte de respawn aqui do Geltaria, velho. Tá vendo? Joga em mim. Ixi, mais um. Ih, mais dois. Ai, morri. Fudeu. Mata o Farebin. Sai. Mata o Farebin, velho. Vou morrer. Vem, volta. Não tem como, velho. Mata o Farebin. Nossa. Vamos voltar, corre. Antes que deu. É doido. Ai, quanto de XP perdido, hein? Pra caralho. 40, cara. Como que eu tô tomando Coca-Cola e comendo, velho? Tinha muito Firebing, não pode deixar os Firebing, velho. Não, mas é que tinha muito Vulcanic mesmo, não tinha como. Cagava um bem de atrás do outro.
o que resta, né? Os cavaleiros de dragão aí, John. Bora, bora matar. É uma no Shokan ali. Isso aí não vai ter nem. Perdi mais de um mês de skill. Não do. É aqui que é os Horned de Dragon? O que, que tem aqui? Ai. Pode descer aí. Aqui. Mano, sei lá o que era aqui na real. Acho que é no andar de baixo. Que não, é um aqui, lugar. É os. Não, é os Shokan. Pra cá. Eu acho que é pra baixo. No mapa aqui. Pra direita tá aberto. Eu me lembro que eu passei por uns Shokan. Não sabe? Mas é um pouquinho diferente, porque eu tô com o mapa do Acólico. Quando aí? Eu acho que era em outro buraco. Tem uma escada aqui. Saiu no meio dos Hornets. Então, o buraco em cima lá dos Hornets. Eu acho. Deixa eu conferir. Ah, eu perdi que os caras têm essas. Árvore morta ali, porra. Nossa, sei lá o que eu tô fazendo. Não dá XP nenhuma essas árvores. Não. O que não se viu, ué? Cadê tu? Tá aí. Eu tô também. Setenta e 74kk de XP, velho? Sério? Mas daí tu consegue recuperar 40, 60. Uhum. Não. O skill, caraca, é foda. O skill perdeu pra caralho, velho. Mas tu tava treinando aí, né? Uhum. O que é esse buraco aqui? Não é aqui que tem o Geekzard? É. Ixi, tem três? Caralho. Vamos os Shokan pra cá. Achei os Shokan. Deixa eu marcar aqui, né? Porque. Nunca desceu. É, nunca desceu. Mano, travei. Ai, caralho. Vou assistir. Tem um buraco aqui e meu mapa tá preto embaixo. O meu tá aberto, acho que. Não sei se já é os. Ah, é Shoka, é Shoka. E aqui tem bastante. Nossa, minha mãe tem um telefone gritando, mano. Misericórdia. Ai.
Ai, ai. Diga isso aí. Vocês conseguiram sair? Sim. Quer matar esse morte aí? Vamos lá, ué. Deixa eu morrer lá também. Eu não sei, eu fui uma vez só, eu não sei direito. É o T-Walk aqui, ó lá, mano. Bersund. É. Aquele bichão quatro patas lá que anda de quatro. Faltava 3kk pra upar, velho. Agora falta 21. Ah. Eu já não upo. Tomar no cu agora. É, onde que era? Mano, não desanima não aí, tá ligado? Não, é lá no caminho dos vão. É lá mesmo. A quest do level, sei lá. Em Bersund, não é em Leif. Não, é Bersund mesmo. Bersund. Você tem que lá subir perto lá, da Elza lá. Oh, caralho, eu tô na Elza. Não, mas é antes da Elza. Meu mapa tá fechado. Sei lá onde os vamp, velho. Volta pro última rio. Vez, a última vez que eu vim aqui eu era noob, porra. Na encosta da cidade ali, volta ali no rio e espera ali. O Ascamex, não sei se ele já matou. Ai, caralho. E ele sozinho não consegue matar, não. Eu não tenho explorado aqui, não, velho. Tá, onde você encontrar uns Walking Dead lá, Vaga? Puta aqui, ó. Tem? Eu tô com ele no andar aqui, de baixo, do lado esquerdo. Achou? Você é feião, essa porra. Eu vi no vídeo, mas não tinha visto de perto ainda, velho. Estão vindo? Sim. Tony Granher aqui pegando. Ah, ele corta a cura. Ah, aqui mesmo que eu vou morrer de novo. Mete o dedo na face. Aí, ó. Furou, fera. Ele tá matando, hein, Labadia? Tô esperando sair, velho. Tá esperando aí. Deixou o bicho inteirinho aqui. Essa porra é feia. Puta que pariu, mano. Ele bloqueia a espera, essas coisas. Espera não, cura. Tá em cima, posso subir? Pode. Subi e corro pra aquele lado. Pode subir. Mano, essas skills são muito. Caralho. Eles não colocam em personagem, hein, player. Vai cair a Great Boots. Bicho.
bicho é bem elaborado até, né, cara? O tamanho dessa porra, velho. Uhum. O bicho não se cura, cara. Barbado. Qualquer EK aqui ficar subindo, só desolando, mata ele. E não cura nada. Né? Eles vão pegar um Great Shield, rapaziada. Se prepara. Blessed Shield. Nossa senhora. O corpo disso, velho. Uma gosminha. Leva pra casa. Nossa, cagada, mano. Véio. Caralho, que doideira. Dá pra botar na BP? Não. E agora? Agora eu vou voltar pro LoL, velho. Vou ir dormir. Bom, aproveitar que eu tô aqui, vender umas potes pra umas manas. Tá na hora de virar Tibia. Vou comprar mana antes de contar do bar. Ainda bem que não perdi o skill, velho. Voltou ao 173. Chegou abaixo. KK eu perdi no total 18 KK, velho. Só que eu nunca morri, velho. Besteira, mano. Esse Firebing é uma desgraça, mano. Não, cara, é o Random Asp, velho. Pior que eu tava com um lanche na minha mão, velho, e eu tava só usando a mão direita, e não tinha como fazer clicar e correr ao mesmo tempo. É complicado. Pra mim sair de lá, eu tinha que matar os Firebing. E não parava de ser um moleque, filho da puta. Mas é isso aí. Foda-se. Tem alguém matando o Hornet Dragon. Tem algum Ranger aí na live? Assistindo? Mano, eu tenho 180 Lone Eye pra caçar, velho. Como que cai na task isso pra mim? É fodão. Só pode, né, velho? Deixa eu mostrar o Max. Max gosta de caçar isso. Tô vendo aqui. Ah! Nada, meu Deus, isso aí, ó. Mas vou ver. Tem algum Ranger aí no chat da live? No chat da live não sei não, mas eu pô. Eu já joguei bastante de range. Ia dar uma boa, mas não tem ninguém, velho. Então foda-se.
Ah, foda-se. Rico. Tá usando o que aí, Hulk? E eu tô fazendo vários nada. Ai, que level e isso. Qual bolto tá usando, Hulk? Tô usando os Zenith. Quer comprar minha Devilish, não? Mano, eu não tenho dinheiro, não. Devilish. Não é Devil? Demonic? Não. É Elish, porra. Que eu confundo. O que é um Devilish Bow? Ah, tá. Mas parar pra pensar. Fala, você nem precisa do dinheiro desse bagulho, mano. Pode me dar na moralzinha. Ó, então. Eu ia dar uma dessa aqui pro pessoal. Já dei uma hoje, ia dar outra, mas ninguém. Mas não tem ranger, velho. Então foda-se. Então, faz sorteio, cara. Tem bastante tem. Level baixo online aí. Ó, o Dark Arrow. Faz sorteio. Perdeu, cara. Não assistiu a live? Arrow, não assistiu a live? Pior que ele sempre assiste, velho. Não deu o cooldown da GG. Ô Jonathan, se o deck é o blocar o Lone Eye, vamos lá comigo? Cara, eu vou, mas não garanto que eu vou matar tudo. Vai até umas 11 no máximo. Ah, ele quer adiantar ainda primeiro. É. Ai. Olá. Bad, eu tenho uma proposta. Aceita ouvir minha proposta? O quê? Te dou minha Flame mais a House pela Sinister. Nossa, é doido, cara. Tem que me dar seu set todinho. Pensa que a House pelo menos tu vai poder enfeitar, né, cara? E se quiser ajuda pra pegar Zezenium lá, eu te ajudo. Ajuda também, não tá? Ou ficamos o Bleteroid. Se catar a Zenium Sword pra ti, tu fica com ela e tu faz essa troca comigo. Se cair a Sinister Eye, eu fico contigo até cair a Sword. Vamos ver, cara, que eu acho que essa porra aí não tá caindo, não. Pois é. Eu acho que eles modificam, velho. Cara, se ninguém dropou do Bleteroid, eu duvido que ela caia do Bleteroid. Por que ele ia botar a Flame e ela? O Bleteroid agora tá dando muito item, cara. Então tá difícil você conseguir pegar esses itens. Você pega muito em memória pra Vise, o Skull pra Vise, eu peguei esse Majestic pra Vise, eu peguei lá também. E a Thunder? Pegou onde a Thunder? Uma comprada. Mas se eu pudesse vender, eu vendia tudo que tá em cima. Então, aceita minha proposta, ué? A casa mais a Flame? Não, tô cheio de casa aqui já, vi. E as casas boas, essas aqui minha do barco, ué? A casa lá é mais fodida. Não, é mais bonita, lógico, mas... Tem que descer, velho. Ninguém passa por lá. Essa é o Indy mais forte que tem, né? Mas tu vai ver também, não muda tanto, muda um ponto. Não, não compensa. Expondo. Não compensa, velho. Pro dano do mage é mínima. Se
Se fosse pro dano do Warrior aumentar 1.4, aí sim, o dano. Pensou se não desse pra recuperar um pouquinho de morte, velho? 3 level pra casa do caralho, meu. Nossa, eu tô sem bless. Morrer, cair as Zillion Brasses, eu tô fudido. Tá mais. Ah, seu filho da puta, nunca vim aqui, velho. Oh, eu posso completar meu Blessing. Achievement. Eu nem tenho achievement disso aqui ainda, meu. Ah, pra que tem um banco então, cara? Tem que levar dinheiro em cima de mim, meu. Quanto você pediu? 200k? 226, cara. Porra, eu morri, as Kamex morreu, o Braveheart morreu, velho. Todo mundo morreu. Deixa eu deslogar antes que eu morra também. Meu Deus, velho. Como que o Braveheart morreu, velho? Morreu trapado no Jakzar na quest, velho. Igual eu, velho. Morri igual eu. Igual bosta. Qual que é o nome daquela cidade que tem as Vuaniai lá? Zantiqua. E ela? É, galerinha. Vocês vão me dar estresse. Não consigo resolver as quests. Não tem dicas, não tem porra nenhuma. Eu vou pro LOL, eu ganho mais. Falou.